Yeah. I don't got no type. Nah. Bad bitches is the only thing that I like. You ain't got no life. Nah. Cups. Really, nigga? Who stepped on my life? Man, eu tô a chegar. Nelson! Sabe o que é que era fixe, ó Viana? Era mandarmos aí um twinzinho fixe, não era? Yeah, por acaso era fixe. What the fuck? Eu virei um peão! Olha, olha! Eu e o Tati! Depois faço aqui um jump. Trabalho, que era morto. Já. Estás a ver o que é que aconteceu? Deste cruz. Assim é que é um rola como deve ser, meu. Exatamente, era mesmo isso que eu ia dizer agora. Olha, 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 eu não vou puxar aqui. Eu também não, mas é magrinho. Um cancro que sai da fila e. Olha aí, está especulado. Olha, não está. Mas com cara. Puxa, ré! Aí, ó, Simão foi em frente. E yeah, aí, eu reparei, mano. E yeah, aí, eu reparei. Pronto, não te chegas muito, mais. Meu. Aí, eu não aguento. Eu não aguento, eu vou reduzir e vou puxar. Cadê? Cadê o Simão? Eu acho que vou ultrapassar o Red. Mas estavam bem nas curvas, Eu vi que ia dar uma puxada. Eu agora. Para não. Olha aí. Quem está aí a buzinar? Não, sou eu. Quando estás aí bem à frente, mano, eu estou aqui atrás hoje. Vai lá para trás. Finalmente estamos só nós. Fode! Já tem 250! Deixa só reparar. Eles enfiaram-se os dois ali.